Dentro do carro, o motorista precisa ter paciência com tanta lentidão no trânsito. Em algumas ruas e avenidas de Trindade, o número de veículos triplicou antes mesmo do início da festa. Mas logo, logo, todo mundo se acostuma com esse ritmo. Não é todas as ruas que pode passar. Hoje mesmo eu voltando de serviço, indo pra cá, já tive que desviar do caminho, porque já tava tudo fechado. Mas fazer o quê? Nós tem que andar, tem que correr atrás. Tem que ter paciência. Tem que ter paciência. A Prefeitura de Trindade espera receber durante os 10 dias de festa algo em torno de 5 milhões de pessoas. Durante meses, um esquema foi planejado com uma série de adequações e serviços essenciais para atender os visitantes. Foram espalhados novos pontos de coleta de lixo e o sistema de varrição das ruas foi ampliado para garantir a cidade sempre limpa. Além dos banheiros químicos que foram espalhados em pontos estratégicos. E tanta gente reunida no mesmo lugar é sinônimo de geração de emprego e renda. Várias ruas e calçadas, muitas com recuo de estacionamento, estão ocupadas por bancas que oferecem todo tipo de produto. Aguinaldo trabalhou a noite toda para montar o espaço onde vai vender semijoias. Ele veio de Praia Grande, no litoral paulista. Rodou mais de 1.000 quilômetros apostando no sucesso de uma festa que não conhecia. Resolveu vir para cá para conhecer, na verdade, né? Foi mais assim uma curiosidade muito grande vir para Trindade para conhecer a festa. E agora tentar ganhar um pouco de dinheiro também. É positivo, 2 anos parado por causa de pandemia, né? Então o intuito é esse, né? Recuperar o tempo perdido. Denilton já é um veterano. Há 12 anos participa da festa vendendo roupas. A expectativa depois da pandemia é tão positiva que ele já contratou 12 funcionários e não economizou na quantidade de peças que colocou para vender. Denilton, por alto, quantas peças de roupa tem aqui? Rapaz, médio não tenho ideia não. Tem um bocado de pecinha, viu? Tem um bocado de peça. E a gente veio para vender barato mesmo. Nós estamos esperando muita gente. Muito começo, aí já fiz 5 festas esse ano. E onde a gente passou, graças a Deus, foi bom. E aqui é melhor ainda, se Deus quiser. Sempre aqui é bom para nós. Outro ponto positivo da festa de Trindade é a gastronomia. Para qualquer lado que se olhe, sempre tem uma barraca de comida, das mais variadas. Marcos reuniu a família para trabalhar e apostou na venda de crepe e pastel. Um negócio que pode ser bastante lucrativo. O Marcos, numa hora dessa, não dá nem para parar direito para conversar com a gente, né? Graças a Deus, né? Esperamos aí o público aí, se Deus quiser vai correr tudo bem. A gente está vendo aqui que é um ambiente familiar, né? Vocês se reuniram a família para uma renda aí. Você estava com saudade da festa? Com certeza, esses 2 últimos anos foi muito difícil, né? Mas as coisas voltando ao normal, vai ocorrer tudo bem. Há muitos anos que eu já compro dele. A última vez foi em 2019, no domingo cheio, mas esperei, porque é o melhor crepe, viu, gente? E hoje ele vai caprichar, vai fazer sabor surtido, x tudo.